Fala pessoal, Rodrigo Pinto aqui, consultor e trainer pela JaSchool. E hoje, o tema de hoje é, antes de eu falar o tema de hoje, vai dando seu like, vai se inscrevendo, ajuda aí por favor o algoritmo a me encontrar aí e espalhar essas boas novas, essas notícias para mais pessoas. Vamos lá então, gente. Tema de hoje é produtividade não é velocidade. Então isso é, eu entendo que é uma temática bastante importante, bastante interessante para aquelas pessoas que estão migrando agora para a agilidade, estão entendendo melhor os conceitos, está entrando ali na cabeça a questão, né, do mindset, daquilo que, né, das raízes ali, dos valores, dos princípios da agilidade. E também, galera, para aqueles que já estão dentro do movimento ágil aí, que eu acho que algumas pessoas estão se perdendo um pouco nessa conceituação. Na hora de fazer a mensuração, de se utilizar de métricas ali, de querer trabalhar com melhoria contínua do seu time, eu acho que algumas pessoas estão perdendo a mão, ok? Principalmente quando a gente está falando sobre ferramentas ali que mexem com fluxo, como um Kanban. Às vezes as pessoas estão, eu acho que, se conectando demais com a visão de velocidade, de fluxo das atividades, mas estão perdendo a mão no que diz respeito à própria essência da produtividade. E é isso que eu gostaria de trazer aqui. Bora começar então com relação à palavra produtividade. O conceito produtividade, em primeiro lugar, pessoal, produtividade significa a razão que existe entre aquilo que você produz e os recursos que você utiliza para isso, ok? Então eu diria que se uma fábrica A, ela produz 1.000 veículos a R$1.000.000, a um custo de R$1.000.000, e uma fábrica B, ela produz 1.000 veículos, mas a um custo de R$800.000, então eu posso dizer que a fábrica B é mais produtiva. Por quê? Porque ela produz, as duas produzem a mesma quantidade de carros aqui, mas a fábrica B ela produz com um custo mais baixo. Então ela é mais produtiva, ela consegue produzir com menos recursos, ok? E o inverso também acontece. Vamos trazer um trabalhador aqui, né? Se um trabalhador ele produz 100 peças em uma hora, e um outro trabalhador aqui, ele produz 120 peças em uma hora, o trabalhador B aqui ele é mais produtivo. Por quê? Porque ele produz uma maior quantidade ali de trabalho ali na mesma quantidade de tempo. Então ele se utiliza, ele tem um número, né, a produção dele é maior na mesma quantidade de recursos, nesse caso o tempo, ok? Então produtividade está nisso, está na razão que existe entre aquilo que se produz e os recursos que são utilizados para aquilo. Primeira coisa que eu quero falar aqui, pessoal, então quando a gente está falando para a principal audiência desse meu canal aqui, que é, são trabalhadores do conhecimento, né? São pessoas que estão trabalhando aqui com o conhecimento. A gente não está falando, por mais que eu esteja trazendo um conceito fabril aqui, porque veio da engenharia da produção, né? Essa questão da produtividade em si, por mais que isso seja um conceito fabril, geralmente as pessoas que se conectam nesse canal aqui, elas trabalham com o conhecimento. E dentro da linha de trabalhadores do conhecimento aqui, a gente tem que tomar um especial cuidado com relação a isso, com relação a esse fator produtividade. Por quê, pessoal? Para que a gente não caia no que eu chamo aqui da falácia do throughput. O que é a falácia do throughput aqui, gente? Throughput, para que eles não sabem, então, é uma métrica que é bastante conhecida aí dentro da comunidade ágil, que é a vazão, ok? É a quantidade de trabalho, a quantidade de tarefas, a quantidade de demandas que eu consigo realizar, que eu consigo finalizar num período de tempo. Então aqui eu posso falar sobre quantidade de histórias por sprint, eu posso falar em quantidade de tarefas por semana, tudo isso vai ser o throughput do meu time. E o que é a bendita da falácia do throughput aqui que eu quero trazer? A falácia do throughput ela pode acontecer de duas maneiras, gente. O que é? Quando eu privilegio, né, quando eu dou muita ênfase a essa métrica, eu quero trabalhar muito com essa métrica, mas eu posso incorrer num seguinte fator aqui, ó. Vamos trazer aquele exemplo dos trabalhadores para ficar claro, um pouquinho mais claro isso para você. Se o trabalhador A ele faz 100 peças por hora e o trabalhador B ele faz 120 peças por hora, o trabalhador B ele é mais produtivo, ok? Essa seria até o throughput do trabalhador aqui, né? Agora, se eu falar que o trabalhador B, pessoal, ele faz 120 peças por hora, mas quando chegou lá no final da produção da linha, 30 dessas peças elas foram descartadas porque elas estavam com baixa qualidade. Isso pode ocorrer, né?
No fim das contas, pessoal, esse trabalhador B, então, ele não foi tão produtivo, ele não foi mais produtivo que o trabalhador A. Porque das 120 peças que ele fez, 30 foram descartadas, ou seja, só 90 realmente serviram. Ou seja, no fim das contas, pessoal, a produtividade, ela leva em conta o fator qualidade aqui, né? O fator utilidade daquele elemento que se produz. Ok? Se aquelas peças tiveram que ser descartadas, elas não foram úteis. Então esse fator utilidade, ele tem que ser levado em conta. A falácia do throughput, pessoal, ela pode acontecer no meu time ágil aqui, né, no trabalhador do conhecimento. Quando eu chego ao final de uma sprint, se eu coloco uma ênfase total no meu time ali sobre a questão de vazão, sobre a questão de throughput, sobre essa produtividade, precisamos aumentar a produtividade, né? Muito gestor vai em cima disso, assim, em cima do time. E o time faz o quê? Faz as tarefas tudo na correria. Faz as tarefas, as demandas, elas ficam tudo com baixa qualidade. Aí chega no final da sprint, um monte de bug, sem teste unitário, um monte de coisa, né? Não respeita a definição de pronto. Então será que a gente está sendo realmente mais produtivo? Essa é a primeira falácia do throughput que eu coloco aqui. Então quando o time chegou ao final da sprint, é aquele trabalhador B, né? Entregou 120 demandas, só que dessas 120, 30 estão com defeito. Isso é o primeiro tipo aqui de falácia do throughput. O segundo caso, pessoal, um pouco mais específico aqui, que eu vivenciei na prática, é quando eu não trabalhava com agilidade, isso era super comum até. Eu chegava ao final de grandes períodos de desenvolvimento, entregava o meu produto para o meu cliente, muitas vezes qual que era a conclusão ali, o feedback do cliente ali. Ah, mas isso aqui não era bem assim não, hein? Isso aqui não era bem o que eu queria não. Ou, cara, esse produto, uma vez, um projeto inteiro, pessoal. Foi na minha primeira experiência de emprego, um projeto inteiro que eu trabalhei foi engavetado. O cliente recebeu o projeto e falou assim: ah, cara, ó, beleza, vocês me entregaram, mas agora já não satisfaz mais. Engavetou e já era. Então, qual que é a segunda falácia do throughput aqui que eu gostaria de trazer para vocês? É quando eu chego ao final de um período de desenvolvimento ali, entrego algo, finalizo, entrego algo para o meu cliente e o meu cliente fala assim: ah, mas não era bem isso que eu queria. Quando o cliente fala não era bem isso que eu queria, é essa questão da utilidade daquilo que a gente constrói. Por mais que a gente tenha feito, por mais que a gente tenha construído algo, quando eu entrego algo para o meu cliente e ele fala assim, ó, ah, mas isso aqui não era bem isso que eu queria, será que eu fui realmente produtivo, gente? Foi útil aquilo que eu fiz? É simplesmente eu fazer um monte de atividade. E quantas vezes o nosso time, né, não faz isso, não coloca produtos no mercado ali que os clientes olham e falam assim: ah! Então, a minha grande provocação aqui é que produtividade não é velocidade. Não é pela grande quantidade de tarefas que eu executo, pela rapidez que eu faço, que isso vai determinar a minha produtividade. Porque eu posso cair nessas falácias, né? Eu posso fazer com grande velocidade e incorrer num problema de qualidade, isso vai me dar retrabalho, eu vou ter que na sprint seguinte, no mês seguinte ali, eu vou ter que refazer grande parte desse trabalho, eu posso incorrer em débito técnico ali, que isso vai atrapalhar a minha produtividade na sequência ali, isso vai me fazer mais lento na sequência. Então será que eu fui realmente produtivo? Eu fiz com grande velocidade aqui, mas será que realmente eu fui produtivo? Isso vai me pegar... Eu falo que isso aí vai é aquele esqueleto no armário ali, né, que vai puxar teu pé ali à noite depois. Então essa é a primeira coisa. E em segundo lugar será que se eu fiz com grande velocidade as coisas, isso é suficiente? Eu fui produtivo? Quando eu entrego isso para o meu cliente fala assim: ah, mas não era bem isso que eu queria. Ah, eu coloco o produto no mercado, o mercado, os clientes olham e falam assim: ah, isso aí. Será que eu fui realmente produtivo, gente? Então essa questão de velocidade não é diretamente relacionada, correlato ali com produtividade. Para mim a questão de produtividade é você realmente fazer algo útil. Você chegar no final da linha de produção e não descartar isso, né? Para mim o final da linha de produção é quando você coloca isso na mão do cliente, o cliente fala: ó, beleza, esse produto está ok para mim. Beleza, gente? Então essa foi a minha provocação para o dia de hoje. Espero que vocês tenham times cada vez mais produtivos, né, que consigam fazer com velocidade, mas
com produtividade, algo que tenha utilidade ali, que entregue valor para o cliente final, no final da sprint, no final do período de desenvolvimento de vocês. Valeu? Vejo vocês então na próxima sprint. Até mais. Tchau, tchau.